Meu nome é Leonardo Zenha, sou professor aqui da UFPA, da Universidade Federal do Pará, campus Altamira. Trabalho aí um pouco há um tempo, né, com essa discussão sobre tecnologias, essa inserção, apropriação, como que os jovens apropriam disso, como que a sala de aula conversa com essas tecnologias, como que a sociedade está discutindo essas questões tecnológicas, né? E a partir disso, né, a gente teve a proposta de fazer, ministrar a disciplina envolvendo essas tecnologias num projeto, que eu posso dizer assim, um projeto de educação diferenciada, que é o Magistério das Reservas Extrativistas da Terra do Meio, nessa região aí compreendida aqui pelo Xingu, pelo Riri. E é um projeto especificamente com o intuito de levar uma educação diferenciada a povos historicamente excluídos, né? Eu acho que tem essa premissa fundamental. Esse projeto, de certa forma, ele parte de uma pesquisa maior, que tinha como intenção para entender um pouco a perspectiva educativa, como que esses povos viviam. E essa demanda surge dessa pesquisa, né? Que é a demanda por educação diferenciada a povos dessa região, né? A povos dessa região aí, do Xingu, das reservas extrativistas, que é uma questão bem maior, né? A reserva extrativista aí tem essa perspectiva de demarcação, de histórico de luta, e o projeto do magistério, né, das reservas extrativistas, vem nesse contexto. Então, como pensar jovens que não têm acesso a essa internet e tal, mas ao mesmo tempo estão com o celular e o uso das tecnologias? Então, a gente começou discutindo a partir disso com autores, referências, né, que estão aí discutindo tecnologia no Brasil, Nelson Preto, Edmeia Santos, mas muitas vezes a gente não tem, como eu disse, essas pesquisas, esse olhar sobre essa questão, tanto dos jovens da reserva extrativista, né, da educação diferenciada, quanto que não tem acesso. Então esse é um primeiro desafio, foi um primeiro desafio. A partir disso, nós caminhamos uma intenção importante, era usar esse celular e de que forma usar ele. Nós usamos também referências de diversos vídeos, áudios, imagens, esses processos das tecnologias, pode dizer assim, do audiovisual. E a partir desse contexto, tentamos propor questões para eles de uso desse celular, do ponto de vista mais prático, mais cotidiano, e que eles trouxessem questões do seu convívio, de questões que estavam postas para eles, enquanto desafios desses jovens, dessas reservas extrativistas. E o que, que saiu, né, que a gente conta um pouco aí, né, nesse pequeno doc, é uma produção audiovisual curta, mas que eles trabalharam roteiro, discussão de uso do celular, e trouxeram para essas questões, ou para esse doc, ou para esse produto dessa oficina, questões que estão postas para eles, né, que é a continuidade do ensino médio, que é o não acesso à saúde, que é o transporte ainda deficitário na região, que é principalmente por meio do rio, né, do barco, e enfim. E outras questões mais que estão postas para esses jovens, que pode ser assim, essa juventude, como diria vários autores, são juventudes, e aí essa juventude em específica das reservas extrativistas tem suas questões, pode dizer assim, universais, como todos os jovens, projeto de vida, projeto de transformação social, perspectiva de lazer, dessas questões, mas tem também questões específicas desses jovens, que são, ali no caso específico, a continuidade desse ensino médio, que ainda nós não temos perspectiva para isso, a perspectiva do transporte, a perspectiva do acesso à saúde, a sustentabilidade dessa região, a questão do meio ambiente, desmatamento. Então são questões variáveis que estão postas nesses documentários. E para terminar, eu coloco que eu acho que é o mais importante, é entender
que a partir do momento que eles, por mais que não tenham acesso à internet, essas questões, eles estão com os celulares, e essa perspectiva audiovisual dá voz, pode dizer assim, àqueles que muitas vezes, não é que não tem voz, eu acho que de repente não é isso, mas muitas vezes a gente sabe que o país, ele vai colocar aí no centro a questão do Sudeste, né? Esse outro jovem, vamos pensar, eles, para colocar de fundo, eles são netos dos soldados da borracha, né? Então, que, e isso é um, pode dizer assim, são jovens invisibilizados, como todos os outros, aquele jovem negro está sendo morto, enfim. Mas esse também, de certa forma, a gente tentou discutir nessa proposta, que eu acho que é uma proposta inicial de pesquisa, de trabalho, enfim, de colocar essas questões postas, muitas vezes não colocar. Seis horas e 30, estamos na comunidade São Francisco, onde daqui a pouco vai estar iniciando as aulas da multisseriado de primeiro ao quinto ano, e a gente vai estar fazendo uma matéria muito importante sobre transporte escolar, que transporta os alunos da comunidade. Agora do porto da Dona Maria Otília, aonde começa o trajetório. Essa mulher aí é a barqueira, né, que transporta esses alunos, e são 7h30. É bem provável que a gente vai chegar lá às 8 horas, que é o horário que começa a aula. Carimbó que remexe, mexe, carimbó da minha vovó. Vai dançando, sim, a pureza, rebolando, pode requebrar. Carimbó, sirimbó, é gostoso em Belém do Pará. Oh, lelê, oh, lalá, misturei carimbó, siriá. Carimbó, sirimbó, é gostoso em Belém do Pará. Oh, lelê. Com a Helena, ela é aluna também, e ela faz parte, né, da escola na qual a gente está indo para lá. Helena, é referente a esse transporte. Qual a segurança que esse transporte te traz?
ele me traz segurança, né? Porque qualquer coisa que acontecer nele, eu posso pegar um colete e pode me salvar. Mas tu acha que precisaria mudar alguma coisa? Ou tu tá satisfeita com o transporte? Eu preferia que mudasse, né? Com um barco maior. Por que um barco maior? Porque um maior é mais bom porque tem mais espaço e também porque esse é mais estreito do que pequeno. Muito pequeno. Tá. Mas o certo não seria vocês utilizar os coletes? É. O certo é isso. E por que não acontece? Porque a gente não usa, é porque a gente só quer usar na hora que acontece. Na emergência. Então tu pretende que o barco, o transporte solar melhora? É. Qual é a tua dificuldade para levantar cedo, para chegar na escola? A minha dificuldade é porque de manhã é muito ruim de estudar. Então eu prefiro estudar de tarde, porque de manhã eu tenho as coisas para me fazer. Tá muito frio? Muito frio. E vocês têm que levantar que horas para poder chegar na escola no horário certo? Eu vou na minha casa, eu acordo 6 horas da manhã. 6 horas? É. Meu Deus do céu. Estou agora chegando no porto da escola. 7h45, estamos chegando no porto da escola, onde os alunos vão caminhar um pouquinho para chegar na escola. Esse é outro transporte escolar que já tá aqui no porto. Provavelmente ele saiu muito, muito cedo da casa deles, né? Esse transporte escolar é lá da comunidade Boa Esperança. E assim, eu acho que dá mais de 2 horas para poder chegar até a escola. Então é provável que ele saia de lá às 4h30, 5 horas da madrugada para poder chegar no horário certo aqui na escola. E aqui estão os alunos. Chegaram na escola. E aí, como é que foi o transporte escolar, galera? Foi bom demais. Foi bom demais? Todo dia é assim mesmo? Hã? Todo dia é assim bom? Todo dia. Não tem nada como assim? Ruim? Bom como? O que é bom pra ti? Encostar em casa, pra empurrar o coadeiro. Tu gosta? Às 5h30. Chego no barco, entro, mas o transporte tem sim segurança, mas chega na escola às 7h30 por aí, e tem vezes que não chega mais tarde, tipo 8 horas, chega meio atrasado, mas chega. Mas o transporte tem segurança porque nós somos acostumados. Tem colete? Não. O barco então não tem colete? Não tem. A segurança de vocês, quando tu me refere à segurança, tu tá falando sobre que você sabe nadar, enfim. Não, a segurança não é sala mais porque o barco é grande. Uhum. E nós não, mesmo não fica andando direto no barco, fica sentado de boa. Tá, e qual é a tua dificuldade? O que tu acha mais ruim quando tu vem no transporte escolar? Eu, pra mim, é só acordar cedo e vir meio do frio. Então, isso é muito ruim. É ruim. Tá, e dá tempo de vocês lanchar? Não. Não dá tempo de lanchar. Vocês têm que esperar o horário do lanche na escola para poder lanchar. Positivo. Legal. Meu nome é Maria Eugênia Ribeiro de Souza. Eu sou a barqueira daqui da comunidade São Francisco. E meu barco, ele é um barquinho casquinho de voadeira. Só que eu acho que ele tá muito pequeno para ainda para passar os alunos. Porque minha quantidade de alunos são 11 alunos. Só que agora no momento eu só estou passando 5 por causa que eu estou com capacidade doente.
E a segurança assim do meu barco, assim, a única segurança que eu tenho é os coletes que eu comprei, entende? Mas eu acho que deveria ser um barco mais maior, né? Por causa que eu não tenho condição de comprar um barco maior ainda. Mas por enquanto vai ser nesse daí. Mas o menino eu vi, era um barco, um motor pequeno, como eu vi que não tinha segurança, como não chega na corredeira, tive que comprar esse motor maior por R$ 1.500. Ainda estou devendo, né? Combustível eu compro fiado, por causa que demora o pagamento. Agora estou com 3 meses trabalhando, não recebi nenhum real. E aí a maior dificuldade que eu tenho é a gasolina, porque eu tenho que comprar na cidade e o pagamento atrasa. Não tem como eu comprar, eu compro fiado no posto e o pessoal fica me cobrando direto e eu fico aqui com dor de cabeça. Mas durante assim, as crianças que eu trago, são tudo comportadas, eles me ouvem, me escutam. Eu mando eles ficar quietinho, mando eles colocar o colete, ficar quieto, porque nós estamos em cima d'água, nós não estamos no seco. Eles me obedecem. E a questão assim, a dificuldade das crianças, Maritina, qual é a dificuldade maior das crianças para poder chegar até a escola? A dificuldade das crianças é por causa que é o seguinte, quando é o tempo de chuva, né? Eu tenho que usar, para sair debaixo de chuva, às vezes tem que esperar sair, saio com eles debaixo de chuva e chegar na escola. E aí eu fico assim, porque eu tenho medo de me adoecer com o negócio da chuva e também o porto da escola. Daiane, como foi que tu fez para tu conseguir terminar o ensino fundamental? Bom, na minha comunidade não tinha turma. A minha turma, para mim terminar, eu tive que sair da minha comunidade e estudar numa CFR que ficava a 90 quilômetros da minha comunidade. E o ensino médio, depois que eu terminei o fundamental, eu passei 10 anos sem poder estudar, porque não tinha ensino médio na minha comunidade, na comunidade de Maribel. E hoje, graças ao magistério, eu estou podendo estudar, mas infelizmente outras pessoas na minha comunidade